E aí galera, beleza? Aqui quem fala é o Romário, galera. Eu tô aqui no canal pra trazer mais vídeo aqui pra vocês. Lembrando, galera, que esse vídeo aqui é um vídeo extra, beleza, rapaziada? E é o seguinte, clã, no vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês uma coisa que tá acontecendo. A rapaziada tá tendo problemas com o erro do VAC, beleza, galera? Isso tá atrapalhando na hora de você jogar. E algumas outras pessoas, como eu, produtores de conteúdo, não tá conseguindo gravar a tela do OBS, digamos que pra fazer gameplay, pra fazer qualquer outra coisa, não tá funcionando, beleza, galera? Não tá dando certo. Então eu vou explicar algumas maneiras que eu conseguir para gravar. Bom, de começo eu já vou pedindo para você deixar o likezão para fortalecer o canal do Mano DN aqui, beleza, rapaziada? Isso ajuda bastante. Se inscreva no canal se caso você não tá inscrito. A gente tá quase batendo 11 mil inscritos já. Muito obrigado, desde o começo eu já agradeço vocês. Vocês são toppers, beleza? É o seguinte, rapaziada, depois de tantos problemas que eu tentei resolver, eu acabei conseguindo gravar e só, infelizmente, eu consegui gravar só GC, porque digamos que eu até tentei jogar MM, mas acaba que eu estava no modo não seguro e não tava conseguindo jogar. E no caso, se eu colocasse no modo seguro, o OBS não conseguiria capturar o jogo. Digamos que ia dar uma travada e não ia dar certo, beleza? Então é o seguinte, rapaziada, saiu nessa nova atualização. Eu vou ensinar duas coisas que aconteceram pra vocês, rapaziada. Deixa eu ver aqui, ó. Vou colocar na minha tela aqui, vou mostrar pra vocês duas coisas bem rápidas aqui pra vocês. É o seguinte, primeiro vocês vão fazer o seguinte, se vocês aí, youtuber, tá querendo gravar, não tem problema com VAC, eu vou ensinar pra vocês. O que que eu consegui fazer? Infelizmente, MM é quase impossível de vocês gravarem, beleza? Impossível. Porque é o seguinte, rapaziada, se vocês quiserem gravar, vocês estão jogando no modo untrusted, né? No modo não seguro, digamos, né? Isso aí, rapaziada, vai basicamente complicar, porque se você estiver jogando no modo não seguro, você vai estar, digamos que, né, jogando na comunidade, digamos, com os hackers, beleza? Porque, tipo assim, a Valve, eu acho que quis separar o CSGO da seguinte forma, tipo, de um lado, as pessoas que têm o anti-cheat, e do lado, as pessoas que não têm, que no modo que a gente vai estar usando. É o seguinte, rapaziada, vocês vão vir no CSGO, clicar em propriedades, depois vai vir aqui em geral, definir opções de inicialização, e colocar esse comandinho que eu vou deixar nos comentários fixado, beleza? Se caso esse problema não resolver, para vocês, vocês vão fazer da seguinte forma: vocês vão vir no CSGO aqui, beleza? Novamente, dá um propriedades, beleza? Nossa, até deu uma travada. Vai vir em betas aqui, vai clicar aqui, vai colocar nessa versão 1.37.5.2, beleza? Talvez esse aqui vai resolver o problema de vocês. Eu não vou colocar porque eu não tô precisando agora no momento. É o seguinte, galera, como eu falei pra vocês, os youtubers vão complicar demais, não vai... Mano, eu não sei o que eu posso fazer pra vocês, na real, eu até sei, eu tô gravando GC pra vocês entenderem da melhor forma possível, eu tô gravando... Mano, é o que eu vou conseguir fazer. Basicamente, eu acredito que os youtubers que gravam MM, vou dar um exemplo aqui do BRD, vou dar exemplo aqui, deixa eu ver de quem mais, não sei quem mais grava MM, rapaziada, não sei. Mas quem grava MM vai ser uma coisa de louco, beleza, rapaziada? Vai complicar demais, porque acaba que você não vai estar conseguindo gravar a tela do OBS sem estar no modo não seguro, beleza, rapaziada? Ou se não, tá no modo não tela cheia, que é uma coisa que vai ser horrível, não dá pra jogar assim, o CSGO trava, tem hora, às vezes você tá com 300 FPS, pá, trava do nada, entendeu? Então é uma coisa de louco, não dá certo isso. Então, galera, como eu falei pra vocês, esse foi mais um vídeo extra, mais tarde tem vídeo novo, mais tarde tem vídeo top. Então se inscreva no canal se você não é inscrito, todo dia tem vídeo aqui no canal. Vou ficando por aqui, um grande abraço, valeu e falou!